Pessoal, bora lá continuar aqui a série do jogo Rush, a Disney Pixar Adventure, né? E basicamente eu fiquei de começar aqui a experiência, né, de Ratatouille. Eu fiquei para de começar essa experiência aqui nesse vídeo aqui, né? Reparem que maneiro, cara. O Gusteau aqui, né? Já com as Legal, três estrelas, né? fiz Porque amizade com o todos os três maiores fãs de quem já Cars. assistiu ao filme tá ligado que Bacana, ele perde as estrelas, né? O 100% Gusteau pensando em tinha coisas cinco novas. estrelas e perde, né? Eu Então tô falando do volte filme, sempre no que caso, quiser. né? Mas é isso, vamos entrar aqui no primeiro Nossa, minigame animal, então que desse mundo, bacana. né? Todo mundo faz isso uma vez Muito ou legal outra. fazendo referência a Só não se Paris esqueça aqui, né? de A que todo Torre mundo pode Eiffel e ficar com tal. você, assim que quiser. Essas ruas bem apertadas, né? De Paris também, ó, que a gente vê em vários filmes e tal. Enfim, não vou ficar enrolando muito não, pessoal. Vamos começar, né? Fato é que a gente tá chegando bem próximo aí do fim do jogo, na teoria, porque falta só Ratatouille procurando Dory, né? Então vamos curtir esses momentos finais aí de jogo, né? Dizer? Skinner, o chefe malvado, acabou de chamar um inspetor sanitário. Para que ele veja os ratos no Gaston e feche o restaurante. E Skinner pegou o nosso amigo Twitch. E ele está mostrando ao inspetor sanitário como prova. E o inspetor sanitário coloca o Twitch em uma jarra. Temos que levar a jarra para o Linguine. Até o Linguine para que ele liberte o Twitch. Assim ele poderá atrasar o Skinner e o inspetor de saúde enquanto nós tiramos os ratos do Gaston. Precisamos trabalhar rápido. Primeiro, vamos nos livrar desses pontos. Aposto que aquela água vai assustá-los. É infalível. Vamos! Caramba, engraçado, pessoal, porque quando eu comecei essa experiência aqui de Ratatouille, eu pensei muito que a experiência teria relação com comida, né? No sentido da gente, não sou sei lá, especialista, de ter um mas acho que minigame de servido com cozinhar aqueles e pratos tal, dá muito mas peixe. ao menos por enquanto não, né? Tudo Eu não bem, sei se vai ter algum ele vai minigame de dormir cozinhar, tranquilo. mas Ele cuidará do poxa, o resto. gráfico tá incrível também, né, pessoal? Tá incrível o gráfico, assim como as outras experiências aí Sempre desse poderíamos jogo. fazer algo com aquilo. Tá tudo muito bonito, né? Vamos lá, tem que tacar água nos pombos, né? Sai pra lá, meu. E vocês viram a ideia aí, né? Basicamente o rato foi capturado e a gente vai ter que salvar o rato. Caramba, que coisa absurda, né? Ó, legal que os humanos também têm medo da gente, né? Obviamente, a gente é um rato, né? Ele tá metendo o pé. O objetivo é fugir da. Como é que é o nome? É. Vigilância sanitária, né? Aquele pessoal que é chamado pra fiscalizar o local, né? Música bem maneira, também bem parecida com as do filme, né? Mano, as experiências têm sido muito legais, né? Verdade que, poxa, capricharam muito bem, né? Nesses minigames aqui que fizeram com relação ao jogo. Ao filme, na verdade, né? Não ao jogo. Ah, inclusive é válido falar, né? Eu zerei aí no canal o jogo de Ratatouille. Aquele jogo antigaço lá da época do PlayStation 2. Tem pra PC também. Eu acho que tem pra PSP. Enfim, tem esse Precisamos jogo sim. zerado aí no canal. Se vocês tiverem interesse em assistir, deem uma olhada aí, porque tem série completa dele aqui no canal. E foi um jogo muito legal de estar zerando aqui no canal. Um jogo bem complicado, né? Chega em determinado ponto do jogo. Precisamos de algo bom para ser O jogo jogado. fica absurdamente difícil, mas tem aí Legal, zerado no Twitch. canal, né? Vamos Foi conseguir bem isso. legal Bora zerar. ver. Recomendo para que. É, vocês assistam, né? Caso Você não não tenham está assistido. nervoso, Twitch? Ou fique menos nervoso. Poxa, teve um inscrito aí, eu não lembro o nome dele, mas ele comentou a respeito do. Se é que você me entende, Dos eu filmes que ele preciso sentiu dormir. falta aqui nesse jogo, e de fato. Ah, é isso mesmo? Ou tá bugado? Ah, sim, agora foi. Mas enfim, ele tava comentando sobre os filmes que ele sentiu falta, né? E ele falou que Sua barriga principalmente ele está sentiu doendo falta de muito. Monstros S.A. E eu tendo a concordar, sabe? Seria muito legal se Tudo tivesse uma bem. experiência Monstros Precisamos levar S.A., esse né? rato para o Linguine. E outro filme que eu senti, eu cheguei a comentar isso pra ele, né? Que eu senti falta nesse jogo aqui foi de Vida de Inseto, Isso né? que eu quis dizer. Então Vida de Inseto e Monstros S.A. seriam boas adições Você pra esse faz um game aqui, bom né? Uma pena que trabalho. não tem. Ah, e a respeito da moeda, né? O pessoal comentou aí ao longo da série que as moedas servem pra gente ganhar pontos só, né?
E dependendo da quantidade de pontos que a gente pega, equivale a nossa medalha, né? Então, se eu não me engano, a partir de 6 mil ou de 8 mil a gente ganharia ouro, alguma coisa assim desse tipo. Então, basicamente, pra quem quer buscar medalhas altas, né, além da prata, o que a pessoa tem que ficar fazendo é ficar buscando as moedas, né? Ah, legal a dublagem dessa senhora aqui, né? Ela tá toda cheia de medo mesmo. Vamos correr em direção a ela. Caraca, ela tá nervosa, né? Ela tá nervosa, mas ao mesmo tempo ela foge, né? Ela fica com medo. É um misto de raiva com nervosismo, né? Caraca, ela caiu ali dentro, vocês viram? Cadê na chaminé, cara? Que engraçado. Aquilo foi demais. Olha o linguine aí, ó. Qual é o problema, amiguinho? Precisa de ajuda? Inspetor de saúde? Ah, ainda bem. Twitch está a salvo e temos tempo de avisar os outros ratos. Uma coisa muito bonita também é essa coloração, né? O sol, a parte de iluminação desse mundo ficou bem bonita, né? É tudo meio laranjado, meio rosado, até uma cor diferente, assim, né? Até difícil de explicar, mas vocês vejam que a iluminação é bem bonita, né? Bem diferente, bem característica. Bem, vamos lá, pessoal. Agora é voltar, né? Eu sabia que poderíamos salvar o Twitch. Voltar e, na teoria, ainda tem dois minigames, né, pra gente fazer. Você foi... Sensacional. Isso foi muito divertido. Sempre que quiser brincar nos telhados de Paris, basta vir me encontrar. Uma das outras crianças quer experimentar um novo cenário de faz de conta com você. É tão empolgante. Ah, cara, será que vai ser no esgoto a próxima fase? Porque tem uma parte lá no filme que eles percorrem o esgoto, né? Não sei se vocês vão lembrar. E, inclusive, o Remy, né, que é o personagem principal de Ratatouille, ele navega por esse esgoto em cima do livro do Gusteau, né? O livro de receitas do Gusteau. Ouvi dizer que você gosta do Ratatouille. Eu também. O meu nome é Peter. Certo, eu serei Emily. É o irmão do Remy. E você pode ser o seu próprio rato. E se caísse uma grande tempestade? Os céus de Paris estão se abrindo. A chuva cai em baldes. Ela cai na rua e passa para os esgotos. Os bueiros estão ficando cheios. Logo, o esgoto inteiro vai ficar inundado. E o Django, nosso pai, ele tinha um barco cheio de comida e suprimentos para a colônia dos ratos. Para uma emergência como essa, temos que dar o fora daqui. Esse lugar inteiro vai ficar debaixo d'água a qualquer momento. Calma, filho. Primeiro, precisamos levar este barco para a colônia em segurança. Eu preciso que você puxe esses cabos e abra os portões do canal ao longo do caminho. Senão, ficaremos presos. É um barco, não um submarino. Agora, vai! Muito bem, vamos ver como é que vai funcionar isso aqui, né? Ao nosso lado aqui tá o Emily, né? Maneiro, o irmão do Remy, né? Podíamos ir um pouco mais rápido, né? Ué, depende de você, meu amigo. Eu tava ali, tava esperando ele pular ali, né? Temos que continuar antes que esse lugar inunde. Papai vai ficar tão orgulhoso. Ah, cara, o rato nada. Que maneiro. Isso aqui não tinha no jogo do Ratatouille lá do PlayStation 2, né? Lá ele não nadava, não. Se eu não me engano, ele morria na água. Ele tinha que estar sempre em cima de um barco, no caso, lá, né? Ó, da hora essa questão aqui de mergulhar, né? Inclusive, rato é um bicho bizarro, né? Porque rato sobe em tudo qualquer lugar. Uma coisa inacreditável, né? Impressionante. Tipo assim, tem uma parede lisa. Lisa mesmo, reta. O rato consegue subir. É uma coisa inacreditável.
agora? Tá, por que não? Cheguei. O cenário aqui tá bem bonito, né? Apesar de ser o esgoto, né? Não parece ser um cenário sujo, sabe? Parece que tá tudo bem limpinho, né? Dá uma olhada por aí pra ver onde pode arremessar coisas. Boa, meu amigo. Que bom que você tá aqui. Mas isso aqui é uma área só pra pegar moeda, né? Nós dois vamos ter que abrir isso juntos. Pode crer. Ou seja, nessa fase aqui o jogo tá estimulando que a gente pegue moeda, né? A verdade é essa. Ei, tente usar essa válvula aqui. O que pode acontecer? Eu abri aqui e tô pegando moeda, né? Aquele portão é um problema. E a água não está baixando. Tá, calma aí. Vamos resolver as coisas, né? Deixa eu verificar o que eu tenho que fazer. Aqui eu vi que dá pra gente subir, aparentemente. Sou eu? Ou tá ficando molhado aqui? Aqui não dá pra fazer nada por enquanto, né? Nós vamos ter que nadar um bocadinho. Será que eu vou ter que mergulhar? Vou ter que fazer alguma coisa debaixo d'água? Se bem que a seta tá pra cá, né? Ah, ó. Pode ser comida. Tá, entendi. Não descarte essa possibilidade. Mas você veja, é engraçado, porque a gente tá no esgoto e não parece ser sujo, né? Parece um ambiente bem limpo, né? Bem diferente lá no PlayStation 2, o esgoto parecia bem sujo mesmo, né? Lá tava bem característico de sujeira. Se bem que aqui tá ficando mais sujo, né? Parece que tá mais sujo. Ó, tem uma pancada de lixo aqui. Antes lá não tinha, né? Caraca, um... negócio de atirar dardo, né? Caramba, tem moeda até debaixo d'água, vocês viram aquilo? Muito louco, né? Aí! Rápido, não há tempo a perder. Não, tô indo o mais rápido possível, né? Não tem muita culpa, não. Tá quase chegando no fim do minigame aí já. Olha a bola que faz referência aos filmes da Pixar aí, né? Essa bola aparece em todos os filmes, basicamente, da Pixar. Se bobear, aparece até em todos, né? Tá, o que será que eu faço? Eu tenho que pegar a bola e levar lá pra cima? Aqui, talvez, né? Ou não? Não. Nós temos pouco tempo. Ah, poxa! Será que vamos ganhar? Agora o irmão me ajudou, né? Ele levantou aquilo ali. Antes ele não tinha levantado. Mano, música bem característica de coisa de França mesmo, né? Bem parecida com a trilha sonora do filme mesmo. Tá indo muito bem. Ó, isso aqui, caramba, isso aqui é muito... é muito referência ao primeiro filme mesmo, né? Inclusive só tem um filme, né? Ratatouille. É engraçado nesse sentido, né? Que não fizeram a continuação. Eu acho um filme legal, não sei se vocês gostam aí, né? Eu acho um filme bem maneiro e simplesmente não teve continuação, né? Caramba, tá complicando, hein? Vai, meu! Avança aí. O que vocês acharam também do nosso personagem, né? Acho que o nosso rato ficou bem legal, né? É legal que, tipo assim, ele sempre pega a referência às cores que a gente colocou, né? Então, como a gente selecionou azul lá no início do jogo, todos os personagens até então das experiências aí que a gente passou, eles têm algum elemento em azul, né? No próprio personagem mesmo. Muito bom o quê, rapaz? Tá complicado pra caramba isso aqui. Oh, cara, a comida chegou. Isso é. Olha os caras comemorando que a comida chegou. Não é engraçado. Bom trabalho. Eu não teria conseguido sem você.
Bom trabalho! Papai disse bom trabalho! Esse é o melhor dia da minha vida! É, tá aí uma coisa que também é referência ao filme, né? O fato do pai dificilmente agradecer algo que os ratos fazem, né? Então ele até ficou feliz ali, né? O irmão do Remy, porque recebeu um elogio e tal. Agora, será que não vai ter minigame sobre comida? Isso aí que é muito esquisito, né? Normalmente eu esperaria que tivesse algum minigame que a gente fosse cozinhar, alguma coisa assim, né? Com o Linguine, com o próprio Remy, né? O Remy não apareceu ainda direito. É, só jogar aqui. Mandamos muito bem, não foi? Ouça, sempre que quiser brincar nos esgotos de novo, basta me encontrar. Até mais. Alguém aqui estava te procurando. Parece que pensou em uma nova aventura. Ó, será que agora vai ser o Remy? Pelo menos agora vai ser no Gusto, né? Que é o local, basicamente o local principal do filme, né? Vamos ver. Ei, ouvi falar muito a seu respeito. Eu sou Jack. Eu ia brincar um pouco mais de Ratatouille. Certo, e se estivéssemos na cozinha do Gusto? E o Linguine tirou os ratos antes do inspetor sanitário chegar. Mas agora, o Skinner tá mais louco do que nunca. E ele sabe que Anton Ego, o famoso crítico de restaurantes, vai ao Gusto hoje à noite. Porque ele adora o Ratatouille do Remy. E o Skinner deseja arruinar o Ratatouille. E aí o Ego muda de ideia e dá ao Gusto uma nota ruim. E eles são forçados a fechar o restaurante pra sempre. É o Skinner. Ele está vindo pra cozinha. Ele vai acabar com os pratos do Remy. Temos que detê-lo. Para a cozinha! E eu acho que o dublador do Remy, né? Do Remy é o mesmo do filme, hein? A voz bem característica. Quando eu ouvi a voz dele, eu lembrei do filme. Imediatamente, inclusive. Nós somos ratos fora de série. Ó, parece que é o mesmo dublador assim. Bem maneiro, hein? Muito legal. Parece que salvamos o dia. Bem, aparentemente nada de cozinha de novo, hein? Caramba, esses minigames aqui me impressionaram bastante no sentido que eles apresentaram coisas que eu não esperava, né? Eu, desde quando eu comecei esse jogo, eu pensei assim, caramba, a experiência de Ratatouille deve ter a ver com comida, né? Provavelmente a gente vai cozinhar, vai fazer alguma coisa assim. E eu pensei muito disso porque lá em Kingdom Hearts 3, né, que é um universo que tem Ratatouille, é um jogo que tem Ratatouille, né? Lá tem um minigame de comida, né? Eu pensei que teria algo mais ou menos semelhante, mas não é o que tá acontecendo. Inclusive no jogo Ratatouille de PlayStation 2 tem uma parte bem parecida com essa daqui, né? Muito parecida mesmo, quem viu a série aí vai lembrar. Volto a dizer, tá pessoal? Tem o jogo zerado aí no canal, se vocês quiserem assistir. Eu provavelmente vou deixar o link aí, né, pra que vocês possam dar aquela conferida, mas foi um jogo bem legal, né, que eu zerei aí no canal, né? Eu recomendo que vocês deem uma olhada. É só falar. Colocará uma pata suja na minha cozinha. Ó, rápido, pega um tomate e joga no Skinner, beleza. Skinner, caraca, o tomatão. Tudo bem, já chega. Temos que acabar com essa loucura. Errou! Ratos da cozinha? O mundo inteiro ficou louco! Joga esse negócio lá. O que é que pode acontecer? Poxa, ele ficou loucaço também, né, o Skinner. Mas também é muito engraçado a história desse filme, né? Porque basicamente... O que o filme acaba mostrando no fim é que ratos poderiam muito bem cozinhar e que pode ser tratado como algo comum, né? Como se fosse algo natural. Muito engraçado isso, né? E o Skinner não aceita de jeito nenhum, óbvio, né? Tipo assim, ratos cozinhando. Preciso de uma sopa para o senhor Ego! Você pode servir o sujeito sempre que quiser. Muito legais as falas do Skinner também, né? Reclamando aí, ó. Olha lá, ele nervosaço. Muito bom. Isso é um escândalo! Tá, ali por cima não dá pra ir não, hein. Caraca, os barros ali eu perco moeda na hora, vocês viram? Nada a ver, né?
Mal encosto no negócio, perco vida. Mas também tá um caos essa cozinha aqui, né? Tá louco. Os ratos são demais. Olha pra você. A cozinha? O mundo inteiro ficou louco. Voltem para o... Aí é interessante também que no fim do filme, né, desse Ratatouille, o restaurante é fechado, né? Porque acaba que a vigilância realmente não aceita o fato de ter ratos, né? Então acaba que eles abrem o próprio restaurante deles, né? Um restaurantezinho. Mas que acaba fazendo sucesso, né? Mesmo que pequeno, porque a comida é boa, né? Caraca, que isso? Violência é essa, mano? Olha o gráfico como é que tá bonito, né, pessoal? Nessa área aqui, principalmente. Na coloração do personagem em si, né? Muito bonito. Consegui fugir, hein? Legal que ele tá cheio de tomate no rosto também, né? Ah, se liguem só. Um vermelho. Boa. Mas sério, o gráfico tá tão bonito que se bobear tá mais bonito que o visual do filme mesmo, né? O senhor negou que era o Ratatouille. Pronto, desliza um pouco mais. O que posso fazer por você? Não, uma loja de animais. Ah, a parte do restaurante, ó. A parte que os clientes ficam, né? Muito legal. Caraca, a gente vai passar em cima da mesa? Vamos, né? Caramba, cara, que da hora. Legal, né? Olha lá, o cara com medo, ele acabou fazendo um caminho pra gente seguir, né? Poxa, muito legais também os minigames desse filme aqui, né? Eu acho que o meu preferido até então do jogo ainda são os minigames de Toy Story, né? Eu gostei bastante. Mas estão bem legais esses minigames aqui também, né? Talvez o de Ratatouille seja o que o gráfico eu achei mais bonito, sabe? Eu acho que escolheram muito bem. A modelagem dos personagens tá muito bem feita. E principalmente a parte da iluminação tá bem bonita, né? Das cores. Taca o tomate nele. Ah, o crítico lá, pessoal. Olha o crítico lá, ó. À esquerda. É o crítico que no filme o Ham e a galera lá fazem um Ratatouille, ele come e vira fã do restaurante, né? Que ele gosta bastante do Ratatouille. Aí, se eu não me engano, no filme o Ratatouille é feito... Lembra o da avó dele, né? De algum parente da família do crítico e é por isso que ele gosta, né? Equipe 1, amarrem aquele chefe e coloquem ele na geladeira. Equipe 2, limpem toda essa bagunça. Meu amigo, você sabe agir bem sob pressão. Caramba, o vilão preso ali atrás. Mas assim, pessoal, muito legal, né? Tipo assim, conforme acontece no filme, esse crítico, né? De restaurantes, ele acaba por aceitar a ideia, né, de que ratos estão cozinhando simplesmente porque a comida é boa, né, ele aceita porque a comida é boa e ele passa a entender que, poxa, mesmo ratos cozinhando, eles são capazes de cozinhar bem, né. Enfim, quem já assistiu ao filme sabe que tem uma certa mensagem que o filme passa, né, que tipo assim, que todo mundo tem capacidade de cozinhar e... Que basicamente a pessoa querendo fazer as coisas, né, com motivação e principalmente querendo fazer, querendo levar pra frente, a pessoa consegue, né? E você é sempre... Na minha cozinha a qualquer momento. Eu adoro esse parque. Eu acho que poderia morar aqui. Será que é permitido? Muito bem. Você conheceu todos os três maiores fãs de Ratatouille. Eles ainda não acabaram, viu? Eles têm um monte de ideias bacanas que querem contar pra você. Bem, tá aí, pessoal. Muito obrigado a todo mundo que assistiu a este vídeo. Basicamente, terminamos, então, o mundo de Ratatouille, né? A experiência de Ratatouille.
E no próximo episódio da série, ao que tudo indica, vamos finalizar a série, né? Vamos jogar o mundo de Procurando Dory, que inclusive vocês disseram aí, né? Teve gente que comentou aí ao longo da série aí no canal que o Procurando Dory era um mundo que não tinha no Xbox 360, né? Então aparentemente é um mundo exclusivo aqui da versão de PC. Posso estar enganado, mas eu acho que é isso que disseram aí. Na seção de comentários, então se vocês curtiram esse vídeo aqui, não se esqueçam de deixar o like. E principalmente não percam o próximo episódio, né? Que deve ser o episódio final.